Sério, eu não sei quando é mais bonito, quando solta bem aparecendo ou quando não tá, que fica essas cores assim, ó, maravilhoso. Foca. Dia de chuva, pede um bolinho de chuva com amor. Que bonitinho. Olha que bonitinho que ficou meu coração. Vamos puxar cada uma a ponta desse aqui, ó. Ver quem sai com a ponta maior. Acho que vai ser eu, né? Acho que o que vai ser eu. Ué? Você vai estar concentrado fazendo seu vídeo? Sério, você vai ganhar? Não tô concentrada fazendo isso, tô devagar. Vai. Falei que ia ser eu. Qualquer dúvida. Fez um dia horroroso, choveu o sábado inteiro, mas agora uma recompensinha ali no fundinho, ó. Abriu, olha que bonito. Olha do outro lado. Ai, cadê? Abre. Ai, que lindo. Tá indo pro infinito. Agora sim, ó. Abriu tudo. Quando a gente estava em lockdown, esse era o lugar que eu mais vinha para caminhar, para dar uma espairecida. Today we are having Spanish food. Paella. Paella? Paella. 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 Paella or paella? Go for a ride.